esporte radical aí, essa natureza. Olha só que maravilha. Show de bola. Olha aí. Eu não tenho coragem, mas eu admiro muito. Show. Aqui embaixo nós temos as duas praias, né? A Praia do Meio e a Praia Grande, que é a maior praia e que é a mais frequentada no verão. Olha ele aí. Olha que lindo. Show de bola. Aqui embaixo é a Praia do Meio. Mais ao fundo a Praia Grande, 2 km de praia, está lotada. Verão agora está bombando, janeiro foi horrível, né? Agora tá aí, ó. Show! Muito 10. O cara vai lá e volta, já parece que tá brincando. Olha só, dá a voltinha, vem de novo. Praia do Cal ao fundo, lá tem as falésias. Olha só. Show de bola. Natureza. Deus é Pai, né? Criou tudo isso pra gente usufruir. Olha aí a maravilha. Show. Muito louco. Olha as praias como estão lotadas, gente. Vou dar um zoom aqui para vocês verem melhor. Aí, fevereiro, bombando com tudo. Vamos olhar aqui de novo embaixo, olha aí. Olha o mar, quase não tem onda. Praticamente sem onda. Aí a Praia do Meio aí embaixo, né? Praticamente lotada. A Praia Grande lá no fundo, que é a mais frequentada. Tá cheia também. Massa, natureza pura. Aí vem ele de novo, esporte radical. Cadê ele? Aqui. Aí. Olha só que maravilha. Agora, passando isso da gente. Novamente. Show. Muito show. Olha a Praia do Cal, fundo lá. Que cartão postal, hein? Show pra caramba. Olha lá. 10. Show, valeu.